Big Bang, a teoria. Quem aqui da sala já apanhou por ser um aluno puxa-saco? Para eles, tudo é muito relativo. Você não ia ligar se eu dormisse com a sua mãe? Quer saber? Você é o meu melhor amigo e ela está num casamento ruim. Vocês têm a minha bênção. Totalmente sem noção. É mais do que sexy, é obrigatório. Mais nerd? Impossível. Bazinga. Estreia neste sábado, 6:30 da tarde. Big Bang, a teoria. No SBT.